Eu sou o Vanderlei Barbie, guitarra. Mauro, bateria. Batata, baixo e vocal. A banda foi um projeto de 94 de dois integrantes da banda Rotten Flash e dois integrantes da banda No Master. Eu encontrei o baterista que era do No Master e a gente montou como um projeto. Foi fundado em 94, foi feito um projeto, uma demo e parou por aí. Eu encontrei com ele em 96, finalzinho de 96, já começamos a fazer o som e 97 já engatilhou, de 97 para cá não parou mais. Fundou como banda quando eu entrei. Agora, a ideia política da banda é totalmente politizada, porque a gente não apoia a ideia for fun, nem muito menos a ideia neonazi, nem muito menos qualquer coisa que seja contra a humanidade ou até mesmo animal. A nossa briga, né, é quebrar qualquer padrão, tanto de som, né, ser contra a indústria, né? Você ser contra os padrões da indústria é ser anti-sistema, né? Porque tudo é sistema. O capitalismo, Né? O sistema do capital, as mídias, tudo vai envolver o sistema. Então a educação, então eu acredito que seja ser contra o sistema, né? A gente faz um barulho contra o sistema porque a gente é contra a opressão do sistema e envolve todas as camadas dele. O barulho em si, né, cara, já é pra quebrar tudo que é tipo de regra contra o sistema, né, cara? O sistema é polido, é bonito. Quer impor o que a gente é totalmente contra. Então, e o barulho é esse aí mesmo, é pra chocar a sociedade e chocar o sistema, entendeu? O meu envolvimento com bandas Nós e Core dos anos 90 até hoje foi mais ou menos o seguinte: eu mais um Fetus, que é um primo meu, e mais um Zidão, a gente montou uma banda tal, a banda se chama Menstruation. Mandamos em 92, no início era meio Splatter, Nós e tal, né? Aí a gente foi ensaiando lá em fundo de casa mesmo, com caixa de a bateria, caixa de papelão, uma guitarra tonante, esse o Fetus comprou e tal, e um aparelho que a minha mãe tinha, a gente usou lá como microfone e tal, e ali a gente começava ensaiando. Aí gravamos nossa primeira demo, né, mano, que foi a Secretion Vaginal. Começamos a distribuir via correios, cartas, né, fita cassete na época, e a gente começou a distribuir e tal, né. E a ideia também da banda se tornar, aí com o tempo, né, a banda se tornou mais Nós e Core, né, mais Nós e Core e protesto, não deixou o Splatter, né, pra lá, porque não tinha nada a ver, a gente queria uma coisa mais protesto mesmo, tal. Aí a banda foi, e a ideia da banda também, além de essa mudança, né, a ideia da banda também era mudar de nome conforme o tempo. Depois que a gente gravou a demo Coke Sheet, foi a demo com o nome Menstruation, depois veio a Subversion, que foi com... A gente mudou de nome para Estúpido e Patriotismo. Tal, aí começamos a mudar de nome, né? A ideia era essa também, mudar de nome para não ser tão conhecida e tal. Mudamos para Estúpido e Patriotismo e vários outros nomes veio vindo, né? Como Cadáver Ser Supremo, La Morte, Cu, Dada, Meio de Vagina... E La Desgraciones, e outras bandas, nomes, né? Hoje o nome da banda é Livro, Livre, né? Pra dar essa dualidade, pra tá entendendo. E a banda continua até hoje, gravamos vários materiais, e esse foi o nosso envolvimento, né, mano? A gente começou a se envolver com a cena, Nós e Core, e conhecer outras bandas, e tal, e organizar eventos também. E a gente tá envolvido nessa cena até hoje, entendeu? Começo de 94 eu comecei a frequentar a cidade de Mirassol, né, com a cidade vizinha daqui, e que tinha na época uma cena punk hardcore e grade noise muito legal. E aí acabei criando uma amizade forte com o Mirão, né, da lendária de Nutrição. E na época eu falei, vamos montar uma banda Noise Core? Ele falou, vamos. Aí acabamos montando uma Academy Core, sendo mais um projeto paralelo do Nutrição, né, que eram os caras de Nutrição e eu. E
Aí partimos para gravação de demo ensaio, demotape, temos lives gravadas à época. Eu só não esperava que, com o passar dos anos, essas gravações fossem lembradas e divulgadas ainda, cara. Isso é muito legal. Tipo assim, propaganda de música, né? Que era o principal da época, né? E acho que terminamos a banda em 97. Deu uma parada, né, na verdade. Aí em 2001, final de 2001, 2002, voltou de novo. Que era só o Miro da inscrição, né? Aí já deu um conceito de uma banda mesmo. Mas ainda partiu para um legado mais punk rock, hardcore, grind noise, como pintaram as grind noise, né? Mesmo tendo um som mais calmo, mas não deixando o legado do barulho junto. Durou 3, 4 anos também. Teve gravações que estão aí e depois parou de novo. Aí em 2010, o Anderson Gordo chegou pra mim falando: vocês não querem tocar, cara? Nós vamos fazer um festival. Eu falei: banda parada, eu não sei, cara, vou ver com os caras, queria montar a tocar. Eu vou tomar uma banda, tocamos no Noise Your Head e de lá tocamos um monte de festival, cara. Um monte de banda que a gente nem imaginava tocar. O Brasil é um país, né, que existe muitos problemas, né, mano? Fome, desemprego, violência extrema, né? O descaso, né, do Estado para com as pessoas, o governo extremamente corrupto e destrutivo, né? E as pessoas que vivem à margem, né, mano? A maioria das bandas, digo 99%, são de pessoas que sofrem, né, os mesmos problemas, né? Seja no interior, seja nos grandes centros, as pessoas passam por diversos problemas, problemas de saúde, né? Problema sanitário, problemas com dinheiro, né? Falta de emprego. E eu acho que isso, mano, fez com que se juntasse, né, as pessoas com os mesmos propósitos, né? Tipo, aquela vontade, aquela revolta juvenil de protestar, aquela vontade, né, de gritar, de fazer o barulho mais extremo possível para expressar seus sentimentos, suas emoções, expressar aquilo que você sente, aquilo que você odeia, né? E as pessoas, tipo, elas se identificam, né, mano? E até hoje persiste porque nada mudou, né? Ainda existe o protesto, tem letras de bandas que eles escreveram nos anos 80, os anos 90, e hoje em dia ainda vemos as mesmas coisas. Os mesmos protestos, a polícia massacrando, os governantes roubando. As questões sociais sempre foram muito caras ao punk, sempre foram muito importantes para o punk brasileiro. Até eu tinha uma seriedade muito grande no punk brasileiro, nas bandas punks brasileiras, até com relação a essa discussão social que tinha. Então, às vezes a gente pode resgatar coisas dos anos 80, me parece que as pessoas eram sisudas até, né? Mas era uma seriedade muito grande quando ia falar, porque entendia que era uma temática importante ser tratada pelo punk. O que a gente tem um diferencial, talvez, que a gente começou a discutir algumas questões mais existenciais, né? Eu lembro da gente ter uma conversa, eu e o Luizão, sobre letras, que a gente estava falando de questão social, mas a gente falou, pô, a gente fala de questão social, mas nunca cutucou a estrutura familiar, né? Que a família é, se dizia que é a célula inicial, a célula matriz da sociedade, né? Bom, se a família é a célula matriz, a família já está errada, a sociedade está errada. E todo mundo, assim, generalizar, mas a maioria das pessoas envolvidas com o PAN tinha sérios problemas na família. Se não tinha, começou a ter, depois começou a andar meio PAN. A gente tinha sérios problemas e a gente começou a cutucar essa história de problema familiar, de crítica à família, e questões existencialistas, não só sociais, mas existencialistas. O grind noise, o punk, na nossa concepção, é uma metralhadora giratória. Então, todos os problemas, todas as questões, assim, problemáticas da humanidade é de nosso interesse.
Então, falar da fome, falar da energia nuclear, falar da Rede Globo em 1988, da influência perniciosa da emissora Rede Globo, nós do Ataque Atlético fomos dos precursores a denunciar essa falcatrua que é a organização Roberto Marinho. Falar dos indígenas, falar da indústria da seca, da fome e do Nordeste, sacou? Está abordando temas inusitados, isso de fato é uma questão que nós do Ataque Blast sempre tivemos atentos. Olho por Olho é uma banda antifascista, então a gente critica extremamente nas letras o militarismo, criticamos os sistemas governamentais, criticamos o nazismo, o fascismo, esses movimentos de extrema-direita nojentos. E, entretanto, nossa principal temática é a questão ambiental, degradação ambiental promovida pelas grandes corporações empresariais. Então, o planeta Terra está sofrendo uma degradação sem precedentes desde que ocorreu essas revoluções industriais aí até o presente momento. E a humanidade vai pagar o preço por isso aí, devido à ganância pelo dinheiro desses grandes empresários, desses burgueses inescrupulosos, desgraçados. O planeta Terra está sendo destruído. A mensagem que a gente passa no nosso barulho é sobre o desespero das pessoas, a agonia de sobreviver, né? Teve muita questão do nosso libertário, né? Do anarquismo que a gente sempre carregou na banda, e também tem uma dose de niilismo que Ricardo gostava de aplicar no meio das mensagens libertárias, na qual a gente estava vivendo naquela época, que era uma época muito de desespero, né? O plano Collor, todas aquelas coisas, CPI, dejetos industriais. A gente sempre gostou de falar de protesto também, né? Sempre a veia do nós de Cora era ter compromisso, não ser um negócio fofã, sabe? Por diversão. Era mesmo de chegar e aterrorizar mesmo, assim, foda-se os políticos, coisa do tipo assim, né? Essa politicagem que estava, e naquela época que a gente gravou esse trampo aqui, que é o Colhendo Desespero, que é um trabalho bem barulhento na época, mas sempre tinha umas mensagens, uma dose de mensagem que fala muito daquela época, né? Que foi 93, 94, foi um momento muito desesperador para as pessoas no Brasil, né? Aquela crise total, né? E a gente viveu, né, naquela época. Então é isso, esse disco, esse trampo barulhento aqui, ele, na verdade, a gente desabafa bastante nesse disco aí. O tema da gente era mais, né, políticas e sociais. Igual eu falei, na década de 80, o país estava passando por uma transformação política muito grande, né, que é o final da ditadura e o começo da, né, da de democratização. E aí tinha gente, era bem assim, atuante mesmo, era bem focado nesses temas. E as letras do JP, assim, a gente era quase todas nesses temas mesmo, a maioria, na verdade. E a gente, como já falei, a gente era atuante mesmo na cena. Panfletava, era voto nulo, brigava por conta da com a galera militante do partido políticos da cidade. E a gente fazia, organizava eventos, né, na cidade. E a gente era bem atuante mesmo, assim, né, nessa época. A gente fazia barulho, né, já para esse sistema, já para mostrar nossa revolta e fazer acontecer também. A inspiração que a gente tinha para poder fazer as letras era justamente o que eu já falei anteriormente, né? A gente veio de uma derrubada com relação à ditadura militar que a gente enfrentava, né? Então, assim, a gente tinha munição para tudo, entendeu? Essa questão do incentivo, da inspiração para a gente poder fazer letra e fazer
banda e tocar, não faltava não, né? Então justamente a inspiração vem desse contexto social mesmo, né? As letras do Conflito Final, elas são de cunho protesto, em primeiro lugar, e ideologia anarquista. Tem umas letras meio sarristas, meio sarcásticas, meio, sim, tem, mas o cunho principal é o anarquismo. Né? Na época de 90, 92, a gente vivia um grande e forte movimento aqui no Brasil, o movimento Nós e Anarquista. Né? Aqui em Salto nós tínhamos o MAL, Movimento Anarco-Libertário. E esse movimento não era só regido por nós e core, por punks. Ele era um movimento aberto por pessoas libertárias. Então se tornou um grande movimento aqui na cidade de Salto. E a letra traduzia essa ideologia nossa, essa nossa vontade de fazer, de protestar, de passar a nossa ideologia, de mostrar os erros de governantes. Então as letras do Conflito Final é sobre isso. Bom, é importante entender que no Brasil a principal influência nossa, pelo menos como eu disse, a partir dos anos 90, foram bandas tanto de hardcore e punk internacionais como nacionais, né? Então tivemos influência de bandas extremamente politizadas, né? Como Brigada do Ódio, Luceto, Descarga Violenta, Ataque Epilético, essas bandas todas politizadas, né? E bandas hardcore também, como The Charleston, Noise Terra, Doom. Então eu acredito que essa influência com bandas com letras politizadas, antissistemas, com temáticas anarquistas, influenciou demais a cena barulho aqui no Brasil. Principalmente porque vivemos num país desigual, de justiça social, um país de miséria, um país com problema de fome, com problema de corrupção, com problema sérios, né? E isso influencia demais no dia a dia, né? Então, apesar das influências de bandas, temos influências de bandas de noisecore, de grind, que possam ter temáticas divertidas, de sátiras, de brincadeiras, apesar do som ser uma coisa que influenciou, mas as letras dessas bandas não nos influenciaram, né? Ou seja, a parte sonora era uma parte muito importante, mas as letras não encaixavam no nosso dia a dia, na nossa realidade, entendeu? Então eu acredito que é muito importante a gente olhar e ver que no Brasil, principalmente na questão do dia a dia, é um dia a dia muito duro. Então eu acho que isso influencia direto, não só nas letras, como no modo que a cena em geral se construiu, né? Com bandas praticamente. Todas as bandas praticamente tinham temáticas políticas, né? Você tinha uma ou outra que tinha uma temática gore ou uma temática diferenciada, mas no geral as bandas eram mais politizadas, né? Uma temática social, uma temática falando do dia a dia, da justiça social. Acredito que a música ou a antimúsica, como queiram chamar, ou como deve ser chamada, ela não está desassociada da política. A arte não está desassociada da política. A arte sempre vai criticar a política e o social. E isso ficou muito intrínseco, porque todas as bandas aqui no Brasil, elas não conseguem desassociar a música extrema, eu digo a música extrema, o grindcore, o noisecore, da política e do social. Então todos esses temas foram abordados e também a forma niilista de ver o mundo, né? A forma da destruição desse mundo que a gente conhece para a construção de um novo mundo. Isso é costumaz nas canções de todas as bandas aqui. E os temas que a gente usava naquela época, no início,
teve um lance que o César escrevia muito sobre podridão, que até chegou, ficou um pouco parecido com o Splatter. Não chegou a ser o Splatter, né? Mas tinha muito de podridão nas letras, que era uma realidade que a gente vivia. E também a gente começou a usar muito protesto, né? Que a gente presenciava muito isso, né? Corrupção na política, né? E tudo, né, nessas aquelas indústrias farmacêuticas que usava os animais para em laboratório. Então, toda essa aquela realidade que a gente viveu naquela época, a gente fazia nas letras, que usava também e passava mensagem de evitar tudo isso, né? De o que a gente presenciava, a gente punha na letra em forma de protesto. E tentando passar uma mensagem, né? De toda a corrupção, a podridão desse mundo que a gente presenciava, a gente passava nas letras e passava, tentava passar para as pessoas também. E no dia a dia, né? Conversando também, onde a gente estava, conversando com as pessoas. E até teve um tempo que a gente começou até a panfletar na rua, né? A gente começou a fazer panfleto, né? E levar esses panfletos na rua, passando para as pessoas. E a gente ia em evento, que às vezes não, sonoramente não era evento nosso, a gente ia lá e panfletava, passava essas ideias de protesto para as pessoas. Então a gente participou dessa parte de protesto. Às vezes, eu lembro que às vezes a gente tocou em Londrina, né, e teve passeata, e a gente participava das passeatas quando fazia. Então tudo já era ali já um protesto, né, que a gente participava junto com as outras pessoas da cena, né? Quando tinha oportunidade, a gente sempre estava participando. E a gente sempre tentou passar essa mensagem da podridão que era esse mundo, de corrupção e tudo que a mente humana fazia para levar vantagem em cima das outras pessoas. Com certeza, sim, a Necrose era uma banda que abordava temas sociais nas letras, né? Tipo, a gente abordava tema como injustiça social, contra toda forma de preconceito e opressão, contra a mídia manipuladora, né, até os dias de hoje, contra a igreja que deixa as pessoas cada vez mais alienadas, contra a futilidade da indústria da beleza, né, que matava e explorava animais em nome da vaidade humana. Então, temas de cunho social que são atuais até os dias de hoje, infelizmente, né, a estupidez humana ainda continua. Naquela época, né, a forma de conhecer as bandas era através da troca de cartas, né? A gente conhecia a banda, escrevia e trocava material. Basicamente era isso, né? E lá em Pelotas, já existia na época que a gente começou, existiam várias bandas de metal e tinha uma que era... para mim, a precursora do estilo grind, noise, sujeira, que era de Sector. E junto com as outras das outras cidades do estado, né? Que era Nuctemeron, de Santa Maria, e o Necrobutcher, lá em Santa Catarina, em Florianópolis. Para mim, foram as precursoras, né, do estilo grind, noise, na época, tanto no Rio Grande do Sul como no Brasil, eu acredito. E basicamente era assim, você conhecia a banda, escrevia para eles, trocava material e assim ia se formando o ciclo, né? E na época que a gente começou, já tinha várias pessoas envolvidas fazendo zine, com bandas em São Paulo, principalmente. E foi assim, foi uma época de ouro, né? O começo de tudo, eu acredito. Sobre minhas atividades com fanzine,
Eu conheci os fanzines em 1987 e imediatamente me identifiquei com o formato, com a liberdade de expressão que o fanzine proporcionava. Era realmente uma rede underground de informações, porque tudo ali era muito restrito. Você não iria encontrar nada parecido em uma banca de jornais, por exemplo. E os fanzines, eles traziam informações sobre outros fanzines, sobre bandas, sobre lançamentos. E você também tinha acesso a muitos endereços, né? Então foi a partir daí que eu comecei a trocar cartas. E aos poucos eu ia recebendo outros fanzines. Ia recebendo tapes, flyers. Até que em 1988 eu decidi editar o meu próprio fanzine, que se chamava Thermic Inversion. Foram somente 4 edições desse fanzine, pois era uma época difícil para mim. Eu não tinha emprego e muito menos condições financeiras de manter, né, para manter a atividade. E por isso aos poucos eu fui juntando material, até que em 1989 finalmente eu lancei a primeira edição do meu fanzine, né? E assim, eu considero a melhor edição dessas 4, a número 4, que saiu em 1992. E dentre várias bandas, algumas bandas do cenário noisecore brasileiro, como Antitímpanos, Lipofrenia, Olho por Olho, Ruído Sonoro, Putrid Vomits, Pedigree Butchery e Gastorgan Decomposition, saíram nessa edição. Somente em 1997 que eu voltei a editar fanzines novamente, né? E dessa vez com Abdução Extrema. As 3 primeiras edições do Abdução Extrema saíram com uma fita compilação com sons das bandas participantes, né? Das bandas entrevistadas. E Abdução Extrema existiu até 2006, quando saiu a última edição, e que foi a número 6. 11 anos depois, eu resolvi voltar a fazer o zine de novo, né? E saíram mais 2 edições, a de 2017 e a de 2018. E nas páginas do Abdução Extrema, saíram bandas noisecore e grind noise, como Masher, New York Against the Beelzebub, Traumatic Auditive Pollution, Sífilis, Síndrome do Ódio e Industrial Holocaust. Sífilis, banda do meu saudoso amigo Emerson Calierani, né? E pode ser que em algum momento eu faça mais alguma edição. Eu ainda consegui publicar, no começo dos anos 90, duas edições de um fanzine chamado Colapso Social. Naquela época era interessante porque não tinha essas tecnologias de hoje. Então a gente datilografava o texto, copiava o texto à mão, e tudo era feito assim, artesanalmente. A gente tirava xerox de uma imagem, cortava, colava, então tudo era muito feito de uma maneira muito bacana. Hoje é muito fácil você produzir áudio, você produzir vídeo, você produzir texto, seja lá o que for, né? Mas naquela época era mais complicado e a gente amava fazer isso aí. Promover ações subversivas relacionadas assim, à ideologia anarquista naquela época, né? Aquele era um período muito rico, né? Não tinha internet. O máximo, não tinha internet, era tudo por carta. E cartas, fanzines, revistas especializadas, né, de metal e tal. E a maioria das bandas que a gente conheceu foi tudo através desses veículos de informação. Mas, claro, principalmente eu acho que foi a carta que fizeram mais essa transformação, né? A gente conhecer novas bandas. A gente pegava um fanzine. Ali tinha um release, eu tinha um comentário de uma demo, e através daquilo a gente entrava em contato com outras bandas, trocava fitas, né? E tinha essa troca de fita muito, né? Flyers, né? Com o endereço das bandas, e através disso a gente foi cada vez mais se conhecendo. Eu recebia muita carta, eu tinha contato com muitas pessoas, né? Então assim, acho que a grande parte foi justamente por esse veículo mesmo, principalmente a troca de fitas e zines, acho que foram o basilar, assim, mais importante
Acho que o underground daquele período ali foi esse veículo de comunicação aí, que era a troca de fita. E-mail só veio bem depois, né? Então a gente tinha que correr atrás. Eu lembro que eu respondia com muita gente fora, né? A banda, o Necrobut, tanto na época do Necrobut, mas principalmente na época do SRMP, a gente tinha uma conexão muito forte com as bandas de fora, com o pessoal de fora, né? A gente correspondia com o Mick do Seven Minutes of Nausea, o Jan do Agatocles, o pessoal da Grécia, né? As bandas Sound Pollution, Hot in Christ, Industrial Resistance, Industrial Suicide, né? Que eram bandas muito importantes para nós, foram muito importantes também, né? A gente tinha contatos na Finlândia, na Itália, que eu me lembro, acho que até Costa Rica, Japão, né? O Japão a gente tinha alguns correspondentes também, Austrália por causa do Seven Minutes of Nausea, né? Fear of God na Suíça, Tumor na Alemanha também, né? O Andy Mal, né? Que era também uma referência, também distribuía fitas e tal. Então essa troca de experiências, fitas e ideias, né? Nos fez crescer muito rapidamente, né? Com ideias que até então não estavam nem muito presentes na cena brasileira. Então, na década de 90, porra, atividade total, mano. Correspondência, trocando várias correspondências com uma galera, até pessoal de fora, recebendo zines, montando zine, saca? Era muito bom, mano. Pô, era tão bom que a gente tinha até uma relação com o cara do Correios, que ele chegava assim, era uma felicidade, velho, o cara do Correios tá chegando, tal. Porra, mano, você recebia várias cartas recheadas, mano. Muito material bom, saca? E era legal que uma banda dava força pra outra, aproveitava e divulgava. Tinha uns flyers, tal, zines. Eu montei o zine também. Tive um zine também que mudava de nome. No início era Comando Vermelho, depois foi mudando de nome pra vários. Aí montei, até, se não me engano, não sei se uma 16ª edição, mais ou menos isso, tal. A gente era feliz o que tinha em mão, né? Nas cartas, nas trocas de materiais. E conforme foi evoluindo, a gente acompanhou a evolução, né? Passou do tape pro CD e daí vai. Mas eu acho que a coisa mais alegre que eu tinha, cara, que na época eu tinha um lugar na caixa postal, chegava lá, tinha 15 cartas. Ai. E triste, quando abri aquela caixa postal não tinha nada, cara. Dá vontade de chorar na época, cara. Esse lance aí ficou marcado na minha vida, cara. Eu lembro o dia que eu cheguei lá, que tinha um monte de carta registrada, um monte de carta. Vixe, era alegria. O dia que não tinha nada, dá vontade de chorar. É uma cena que muito... que a gente teve um contato muito intenso, muito forte. Foi a cena peruana. Com as bandas como Atrofia Cerebral... Audição Irritável, né, dos amigos Miguel, John. Essa cena peruana foi bastante influente para a gente, principalmente pela troca de material, de correspondência, né, que nos levou, inclusive, para outros lugares, porque a partir do Peru, também muitas outras coisas saíam mundo afora. Né. Logo depois do Peru, vieram outras cenas noisecore muito fortes, foram do Chile e do Equador, principalmente. Né. O Equador tinha uma cena noisecore também bastante interessante, né? Então é só para acrescentar esse flanco sul-americano, né? Da cena noisecore, né? Além do México, né? Que tinha Narcos, Cacofonia e tal. Então esses países também foram muito importantes, os países hispanofalantes, né? Como a gente costuma dizer. Os festivais, os zines, são uma parte importantíssima do underground. E principalmente nesse começo dos anos 90, foram fundamentais. O Nordef participou de alguns, e foram festivais para nós importantíssimos, sendo que dois deles a gente conseguiu registrar em cassete, e o último show do Nordef a gente conseguiu registrar e está no bônus do CD Split com o Hot and Flash. Então, sem dúvida, não há como não ver como é importante os festivais no underground. O Industrial Local, sim, participou de muitos festivais nos anos 90, né, porque obviamente que
Nós estamos na ativa até os dias de hoje, então, né, nos anos 90, a gente passou anos 90 participando de vários festivais importantíssimos, vários festivais fortalecendo a cena em inúmeras cidades do interior e, enfim, não há dúvida sobre isso, né? Agora, sobre zines, claro, zine é uma parte importantíssima da cena e os shows era aquele momento que você conseguia adquirir zines exatamente porque reunia pessoas de todos os lugares, né? De todas as cidades, de estado, então você adquiria tanto materiais como demotapes, discos, EPs e zines. Então era um lugar de você trocar materiais, de conhecer pessoas, de fazer contatos. Então não há dúvida que isso estava interligado, né? As gigs e os zines eram uma coisa que estava extremamente interligado, né? E numa época onde não tinha celular para registrar as filmagens como nos dias de hoje, esse trabalho era uma coisa muito rara. Eu não poderia deixar de citar aqui o meu grande amigo Luiz Mosch, que além do Zine Opção Extrema, tem o Brutal Aliens Video, que vem há décadas registrando as gigs e os festivais nos seus undergrounds, né? Então, assim, numa época onde é extremamente difícil registrar vídeo, principalmente, o Luiz Mosch estava lá filmando, registrando. Então, a minha homenagem aqui a todo esse trabalho que há décadas ele faz de fortalecer o underground, né, tanto com seus zines, principalmente com seus vídeos. Sobre os vídeos, eu comecei a filmar shows em 1996 e ainda continuo filmando, né? Eu filmei muitas bandas de vários estilos underground, mas bandas noisecore, grind noise foram Confusion, Extrema Aflição Cruel, Noise, Academic Worms, Mesher, Distorção Sonora, Menstruation, Traumatic Auditive Pollution, Síndrome do Ódio, Sífilis, Industrial Holocaust, Morbid Death, Condição Desumana, Noise Against the System e também CNP. Na época a gente tinha muito contato através de carta com o mundo todo, né? O Marcelo, que depois montou o Hot, ele foi acho que um dos pioneiros a trazer material grind e noise para o Brasil, trocando material através de correspondências. Depois a gente também começou a trocar bastante coisa, no começo cassete, depois vinil. E no fim a gente teve um selo, né? Que era um selo distribuidora, né? Aí distribuía bastante material, pegava. E além dessa coisa assim de mais comercial, vamos dizer, de trocar disco, trocar fita, trocar material de banda e tal, era legal que a gente trocava correspondência mesmo, muita gente a gente conversava, assim, cara. Mandava carta de duas páginas, contando como que tava no Brasil, o cara falava como que tava na Polônia, o outro respondia lá também, uma correspondência chegava da Rússia, o cara falando o cenário de lá, apresentando as bandas de lá. E eu acho que um pouco o que se perdeu, cara, foi a curiosidade de conhecer coisa nova. Principalmente o grindcore, cara, ele acabou ficando tecnicamente muito melhor, eu acho, mas muito repetitivo, sem tanta criatividade. E pra galera, por exemplo, você vai num show passar um material, os caras vão querer material daquelas bandas que eles já conhecem, não tem tanto interesse de pegar coisa nova, diferente, que nunca ouviu falar. E antes a gente tinha essa curiosidade aí. E até porque era muito mais difícil adquirir material, então a gente pegava tudo que a gente podia, né? E conheci bandas muito foda, assim, de várias partes do mundo. Acredito que os fanzines, principalmente um especial, o do Marcelo, United Forces, ele foi essencial para que muita gente conhecesse as bandas de grindcore, de noise, as bandas mais podreiras assim, no estilo. E o fato do selo Rainbow Records, aqui em São Paulo, ter lançado os discos do Carcass, do Napalm Death, Defecation, enfim. Depois vieram outros selos que lançaram outras bandas. Eu acho que isso foi essencial para que as pessoas caíssem no gosto do estilo.
Então são os grandes pilares, assim, vamos dizer, do grande core do Noise Core aqui no país. Eu criei o Deteriorate Zine justamente para desovar, né, essas informações que chegavam para a gente e também, de certa forma, socializar essas informações para as outras pessoas, né, que estavam começando a chegar com a gente para poder construir essa cena. Né? A gente tinha contatos, né, com o Brasil inteiro, né, através de cartas. Não existia internet, então a nossa internet eram as cartas. Né? E aí a gente também trocava ideias com outras bandas de outros países, principalmente da América Latina e até mesmo na Europa, de países que, tipo, hoje eu fico pensando que, pô, trocava cartas com o pessoal da Lituânia, né? Então, naquele período, né, que teve o lance da perestroika, né, se não me engano, a abertura e por aí vai. Então, assim, a questão do Zine veio dessa necessidade mesmo de desovar e de socializar essas informações. É aí que vem uma parte muito importante aí, né, cara, na história de todas as bandas aí, né, cara. Tape trade, né, cara, na época aí a troca de fitas, né. Isso foi fundamental, né, foi fundamental para todo mundo, né, para toda a cena. E acho que isso é um fenômeno mundial, na verdade, né. A troca de fitas foi essencial. Para mim começou, né, 1990, 91 mais ou menos, eu fiz acho que a minha primeira troca de fita aí, acho que comecei a troca de fitas com o Felipe Cara de Cachorro, né, que era um fanzineiro de Brasília e tinha uma banda lá que chamava Death Slam, né, essa banda tem até hoje, um grande salve lá pro Filipão, foi um dos meus primeiros contatos assim que a gente começou a trocar fita, né, e depois veio o amigo Júnior, né, da banda, meu xará lá da banda Corpse Grinder, né, e assim foi só aumentando, né, os contatos assim na época, né, a gente trocava muitas fitas. Eu lembro dos primeiros contatos que eu tive, que foram muito importantes, né, de Sector, lá de Pelotas, no Rio Grande do Sul, uma banda muito forte, muito, muito barulhenta e muito fora dos padrões para a época, né, era a banda que tinha sido formada em 87, Necrobutcher foi formado em 88, Fernando do Black Hole Magazine, que era na verdade um fanzine, né, e que tinha já muito contato com pessoas, então ele fazia gravações em fita, né, a gente mandava fita ou pagava um valor baixo até, eu acredito, para conseguir uma gravação. E o legal é que, como era fita cassete, cabia muita coisa, uma fita cassete trazia várias demotapes, né, inclusive às vezes a pessoa que gravava pra gente, seja o Fernando, seja o Cláudio do Dissector, eles gravavam sempre mais alguma coisa no final, uma outra demotape, duas músicas e uma demo e tal. Então, assim, a gente foi crescendo rapidamente nesse repertório musical, né? Foram chegando muitas coisas rapidamente, assim, né? Naquele período, era o que a gente chama hoje em dia, né? Era tudo analógico, na realidade, né? Então, assim, as trocas de fitas, de materiais, era fundamental para que você pudesse divulgar sua banda e seu zine, né? E assim, também era uma forma de você segmentar mesmo e fortalecer esse cenário. Então era muito foda assim, porque tipo, ficava uma expectativa muito grande. Como era tudo correio, demorava pra caralho, né? Já chegar a fita, o cara mandou, entendeu? Então isso às vezes levava 30 dias, 40 dias, aí você ficava com aquela ansiedade. Mas assim, esse fortalecimento mesmo do cenário, da cena de uma forma geral, se deu com certeza com essa questão das trocas de cartas, que justamente tinha essas trocas de fitas, né? Até ter a primeira troca internacional, né? Foi a primeira carta que eu escrevi internacional, assim, num flyer que eu achei da banda Ruído de Ódio, né? Não tava escrito lá o nome, José Jiménez, né? José Jiménez. Falei, pá, José Jiménez, José, nome é de brasileiro, né, cara? Acho que algum brasileiro que tá morando lá e tal. E o nome da banda me chamou a atenção, né? Ruído de Ódio. Falei, pô, vou escrever pra esse cara, né? Peguei lá, escrevi uma carta em português. Demorou um pouco, depois veio a resposta dele lá, né, cara? Falando, lo siento, não entendo o português.
não entendia o português, aí ele pediu para escrever em inglês ou espanhol, né? Como espanhol não falava porra nenhuma, inglês também era uma bosta. Mas eu peguei lá o dicionário, né, cara, e fui traduzindo assim, ao pé da letra, né, cara, tentando traduzir uma carta para ele. Daí eu escrevi que eu tinha uma banda, que eu gostaria de saber se ele estava interessado em... Se ele estava interessado em fazer troca de fitas, né? Daí na resposta já trouxe, já mandou a demo da banda dele, né? Chama Injustiça, que eu tenho até hoje, né? Aliás, foi uma grande novidade também na época, que foi uma banda que só tinha batera e baixo, né? Batera, baixo e berros, né? Uma coisa meio diferente na época aí, né? Então, chamou muita atenção, falei, porra, cara, uma banda não tem guitarra, né, cara? É muito louco. E eles faziam um noise maravilhoso, cara, né? Fazia um noise muito foda mesmo. Gostava muito de trocar ideias com o José Jiménez, né? Bom, é importante entender que no começo dos anos 90, a única forma de você obter algum material era através de cartas, né? Trocas, né? Ou seja, vocês correspondiam com pessoas que tinham gravações e você fazia troca, né? A pessoa te passava uma gravação, você passava para a pessoa, né? Era muito difícil você conseguir material físico, né? Era muito difícil conseguir discos e EPs de determinadas bandas, né? Muito difícil. Às vezes, na galeria, você conseguia pegar um disco, um EP, mas realmente, no geral, de modo geral, as gravações eram todas através de correspondência, né? Então, tudo que eu obtive nesse começo, praticamente tudo foi em fitas cassetes, né? Ainda tenho muitas dessas fitas aqui armazenadas, né? De muitos amigos que mandaram muitas gravações, né? Então, nesse começo, né? Por exemplo, comecei a me corresponder com o Cristiano, do Necrobutcher, né? Que, pô, sem dúvida, uma banda que nos influenciou demais, né? E foi muito legal, o Cristiano conheci ele pessoalmente há alguns anos atrás, a gente se correspondia. Né, como falei no começo dos anos, no final dos anos 80, e vim conhecer ele praticamente 30 anos depois, né, foi muito legal conhecer ele pessoalmente, assim como conheci muitas outras pessoas da cena que eles correspondiam no final dos anos 80, começo dos 90, fui conhecer pessoalmente 20, 30 anos depois. Então, Necrobutcher, sem dúvida, é uma banda que influenciou muito, foi uma das primeiras bandas que eu peguei, Necrobutcher, Necrotemeron também, do Sul, Apostasia. Me correspondia com o pessoal do Final Noise na época, o pessoal do Masturbator, Nerdek Kud, o Leonardo, grande amigo também, que se correspondia, o pessoal do Necrovomit, né, meu, nossa, pessoal de Franca em geral. Ah, sim, sempre troquei fita com bandas, zines, amigos, tenho as fitas até hoje, nas trocas que fiz entre 1992, só banda fodida mesmo, só raridade, e até hoje eu faço as cópias para trocar, conhecendo várias bandas aí, do mundo inteiro aí, valeu! Daí também, teve de fora assim, o Júlio, né, da Cripple Bastards, me mandou bastante coisa também. Tocava bastante carta, né? O meu amigo Bosso, da banda Extreme Smoke também, que a gente conhecia, né? A Eslovênia. Tem bastante troca de fita legal. Com a Ângela, né? Da banda Necrose na época, né? Que também me mandou muita coisa legal, muita coisa massa, né? E naquela época tinha um certo radicalismo, né? Para algumas pessoas aí que não passavam material polido assim, né, cara? Algumas pessoas seguravam, né, até ter confiança na pessoa e tal. Então, algumas coisas demoraram para chegar para mim, né, cara. Não sei se o pessoal não botava muita fé em mim, sei lá o que foi, mas demorei um pouco para pegar material fodido mesmo, por causa de um certo radicalismo meio extremo, né, cara. As atividades e trocas de fita da época eram muito seletivas, eram bem criteriosas, existia aquele termo: não passe esse som a ninguém, não mastre esse som a ninguém. Era muito importante para a gente que nossa musicalidade e nossos sons ficassem apenas entre as pessoas reais do movimento. Então a troca de correspondências, que era efetivamente apenas por cartas,
era muito seletiva. Era necessário que a pessoa mostrasse através das cartas conhecimento e merecimento a respeito da cena. Não tínhamos nenhum interesse que o som fosse divulgado em grande massa e caísse na mão de pessoas que não entendessem a nossa proposta musical. O radicalismo existia nessa época e foi fundamental para trilhar nossos caminhos, para mostrar quem era real na época. Não importava que poucas pessoas conhecessem nosso som, apenas aqueles que merecessem já eram bastante para nós. Não passe esse som em ninguém, era o nosso lema e assim foi feito. E eu conheci o Marcelo do Hot, né, por carta, e ele me passava os fly, né, que era a divulgação da época, e eu fui escrevendo para todas as bandas, e ele já recomendava as pessoas, é o Tovar, ele tem uma banda, o cara é confiável, isso e aquilo, porque como eu morava no Nordeste, e todo mundo achava que no Nordeste não tinha o underground, né? Que não existia um real underground. Então a gente foi muito não aceito na época, mas foda-se, cara. A gente quando gosta, a gente não precisa de opinião de ninguém, né? E aí eu dei continuidade e hoje aí fui conhecendo muita de Noctimero, Necroboot, Hellhouse, o Dictator, Brutal Verme, o Noise in Hell, Agatocles, o VNA, Fear of God, mais da época assim, o Extreme Smoke. Eu corri atrás, eu queria muito o Necroboot, o Noctimero e Hellhouse. E o pessoal dizia que não ia passar as músicas pra mim, as bandas pra mim, porque eu era o playboyzinho. Aí eu disse, ai, cara, foda-se, eu vou conseguir essa porra. E comecei a escrever pra um monte de pessoas, as bandas que botavam no zine. E o Marcelo também me passou o Necrovirulente do Noise in Hell, me passou muito material também. O Cláudio Reiter do Dissector. Ele tinha várias bandas, o Gaste Pendofile, que era a minha preferida, e de mim passaram muitas bandas boas. Nossas demotapes, né, foram todas lançadas independentes, né, e a gente fazia só troca, ou apenas doava nossas demos, ou os 7EPs e tal, né, nada de lucro, optando por uma contracultura. A cultura anti-lucros, né, meu? Uma cultura fora do padrão, né, meu? Cultura anti-mercenária também, né? Pra não ganhar lucro em cima disso, né? Não deixar o pé... fortalecer o movimento mesmo, virasse, né, uma mercadoria, né? Enfim, né? Nem todo mundo aderiu a esse tipo de postura, mas cada um segue a sua trajetória, né? Muitas bandas lançam independente, muitas bandas têm seus corre também. Continua fazendo troca e doação também. Houve sim muita troca de fitas nessa época. Era uma época que eu fazia um fanzine chamado Zoada, certo? E a gente gravou algumas demotapes. Eu comecei na Liprofenia e fazia um fanzine na época, e houve muita troca de material, veio muita coisa bacana na época, tipo fitas, aí trocava fita com a galera do Extreme Brutal, pro Trade Vomits, contato com uma variedade de pessoas que hoje em dia a gente teve o prazer de se conhecer pessoalmente quando fui ao Festival São Caos, e essas amizades são duradouras, né, como o nosso amigo Luiz Mosch, no qual fez o vídeo lá, um cara que tinha um zine Termic Invention, e a gente, pô, nessa época fez muita troca de material mesmo. Agora, contato no exterior, nessa época eu não possuía contato no exterior, porém, no Brasil a gente tinha contato de cabo a rabo, meu irmão, da cena. E era muito legal essas trocas de fita, cada um divulgando seu trampo, e numa fita cabia umas 6, 5 bandas, e vinha uma série de capinha, era maravilhoso isso aí, Henrico. Muito bom recordar isso. Isso aqui era a nossa internet, é o que a gente chama de flyer. Aqui tem um flyer do Noctimero, como eu falei. Então assim, isso aqui é apenas uma... acho que não chega a um décimo do que eu tenho em casa, né?
que é justamente os flyers que iam junto com as cartas, que continham o endereço e continham também informações quando a banda lançava demo e por aí vai. E assim, era interessante aqui, ó. Aqui é uma agenda da época, né? Que eu anotava, aqui, ó. Tinha o endereço, eu dizia, o que eu mandei aqui é Márcio Papelão, o brother do Antitímpanos, a banda também foi fundamental para essa questão do noise core, aqui o Dissector, lá do Sul. Então assim, eu anotava nessa agenda aqui Marcelo do Hot, uma banda também importante para o cenário grindcore brasileiro e mundial também, né? Eu anotava e, tipo, eu informava aqui o que eu mandei, qual a fita que eu mandei, o que tinha gravado nessa fita, porque a gente gravava a fita até o limite que ela dava, entendeu? Então era isso. Essa importância dessa troca de fitas foi justamente o que garantiu, né, o que fomentou toda essa cena. O fortalecimento e, né, as ideias e por aí vai.